Olha só, pessoal, que bacana. Deixa eu mostrar para vocês aqui o esquema, como a gente trabalha na alvenaria aqui, ó. Você tá vendo três linhas esticadas aqui, ó. Daqui para lá a alvenaria tá vindo ali. Agora aqui, ó, desse lado de cá, ó, não tem nenhum bloco, tá vendo? A linha tá esticada, mas não tem nenhum bloco. E como é que fica certo esse negócio, Renato? Essa linha tudo esticada aí, vai dar certo? Dá, tá certinho. Aqui, ó, esse sarrafo é um sarrafo de 8 centímetros. E ele tá amarrado aqui, ó. E ele, eu aprumei ele. Ele tá aprumado de baixo até em cima. E ali em cima ele tá amarrado também. Então, ó, ele não se mexe nem para um lado nem para o outro. E aqui, ó, essas linhas estão encostadas no sarrafo. Logo, elas já estão aprumadas. A parede já vem sendo seguindo essa referência. Para eu descobrir a altura onde vai ficar cada bloco. Primeiro bloco aqui, ó, eu saio com 20 centímetros daqui até essa altura. E os outros eu coloco... Vou colocando, é porque 20 centímetros, o bloco é 19, mas eu subo, é 1 centímetro da massa, né? Dá na média de 1,5. Aí aqui, ó, eu subo, coloco 20, coloco essa primeira carreira de bloco, depois vou colocando. Nessas outras aqui, eu coloco 21,5, porque já dá a folga certinho da alvenaria. Tem uns que pega 20, porque tem um bloco que é diferente de tamanho. Mas na maior parte é 21,5. Eu coloco 21,5 daqui pra cá, 21,5 daqui pra cá. E aí eu vou seguindo. Na hora que o bloco é menorzinho, a altura, pega e bota o 20. Então aí você tem que sentir de acordo com a sua alvenaria. Aí você coloca a especificação certinha, aí ele só vem puxando o paredão de lá pra cá, ó. Aí. É assim que a gente consegue desenvolver aí.